Já pensou num festival de paródias e que desse premiação em dinheiro para as três primeiras colocações e tivesse uma taxa simbólica de inscrição que fosse destinada a profissionais da cultura em situação de vulnerabilidade? Seria bom, hein? E se tivesse um corpo de jurados da pesada e na presidência de honra do júri, Tata Werneck e Marcela Adnet? Já pensou? Pois é, não precisa mais pensar, não. Você já pode se inscrever pelo site www.hojeeuvouparodiar.com.br. Lá você encontra o formulário de inscrição, o regulamento. É uma realização minha em parceria com a Danusa Carvalho, da Casulo Cultura. Siga nossas redes sociais no Instagram, no Facebook, @hojeeuvouparodiar. E vamos nessa! Fazer uma paródia bem ousada, dar aquela gargalhada com uma crítica engraçada. Mas tem que ser um papo com respeito, se apelar pro preconceito será desclassificada. Eu vou me inscrever, vou participar, hoje eu vou parodiar.